Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aí para o canal Nana Souza e Seus Afazeres. E hoje estarei fazendo um vídeo, meus amores, nós fazendo um canteiro. Nós não, né? Meu esposo. Sempre é ele que faz as coisas aqui. Eu ajudo muito pouco, como eu falo com vocês aí, não dou conta, é serviço muito pesado, gente. Então, se eu aguento, eu ajudo. Se eu não aguento, é só ele mesmo, infelizmente. Né? Hoje nós vamos estar fazendo aqui dois canteirão grandes, só dois. Ele tá preparando a terra ali já, ó. Olha ali para vocês verem. E depois vão estar buscando esterco para estar misturando aí nessa terra, né? Para depois a gente estar começando a plantar as nossas mudinhas. Ganhamos algumas mudinhas do nosso amigo aí, vizinho aqui na frente. Ele falou que é para a gente estar lá pegando muda de couve, de cebolinha. E nós vamos também naquele local buscar umas mudinhas para estar plantando aí. Aí não vamos plantar muita coisa não, gente. Alface, almeirão, mostarda, cebolinha, salsa. Alguns pezinhos de tomate, um pimentão. Vou pegar muita coisa, não. Aí vocês vão estar vendo aí ele preparando aí os canteiros. E assim que finalizar o vídeo, eu mostro vocês aí, tá bom? Lembrando vocês que estou postando vídeo segunda, quarta e sexta, agora é na parte da noite. Sem mais delongas, bora pro vídeo. Vamos ver como é que vai ficar esses canteiros, que há muito tempo a gente não faz aqui. A nossa hortinha já tá toda cercada de tela, né? Quem é os novatos que vai entrando aí não tá sabendo, ó. Já tá tudo cercadinho de tela. Meu esposo renovou a cerca. Olha lá. É uma horta bem grande. Ela é bem grande mesmo. Mas a gente vai usar pouca parte dela. Porque mais é pra nós mesmo. Só pra mim, meu esposo. Às vezes minhas irmãs vêm aqui e levam alguma coisa. Meus filhos. Então não precisa de ser muita coisa não, gente. Então tá bom. Então bora lá pro vídeo. Segundo canteiro, galerinha, ó. Tá vendo? Aí, ó. Esse ficou bem grande, ó. Aqui o tamanho dele, ó. Mais ou menos quantos metros tem esse canteiro? Uns 4? 5 metros. Hã? Uns 4, 5 metros de canteiro, gente, ó. Aí, ó. Aí pra vocês verem. Melhor fazer dois grandes do que fazer um monte pequeno, né? Aí, ó, bem grande. Olhando daqui pra lá, ó, ó. Agora nós estamos fazendo, ele tá fazendo outro aqui. Aí, ó. E depois eu vou fazer um pequenininho pra pôr salsa e cebolinha. Esse aqui pra plantar as verdurinhas maiores. Bom. Aí. Está um outro pezinho de manga que nasceu aqui. Esse por enquanto não tem flor não. Ele tá pequeno. Um pezinho de goiaba. Ó. Tá muito bonitinho o pezinho de goiaba. Minhas canas que não vai pra frente, gente. Sou apaixonada com cana. Desde quando eu comprei, nós compramos essa chácara aqui, até hoje minhas canas não dá. Elas ficam assim, ó. Planto, planto e não vai pra frente. E eu sou apaixonada com cana. Aqui tá o meu pezinho de limão, né? Eu tinha dois, ó. Tinha esse aqui. Se eu achar o vídeo desse pé de limão que a gente cortou aqui, eu vou colocar aqui pra vocês verem como é que ele carregava. Ele, gente, deu limão 15 anos sem parar. Agora veio o filhotinho dele, ó. O filhotinho dele aqui não é nosso que plantamos, não. Ele que nasceu, ó. Nasceu um outro brotinho novo, ó. Olha que gracinha que ele tá. Aí eu tirei uma mudinha pequenininha aqui, de limão, plantei ali, depois eu vou mostrar pra vocês. E já nasceu outra aqui, ó. Olha que gracinha. Já nasceu outro limãozinho aqui. E se eu não me engano, acho que esse aqui também é outro, ó. Ó. Eu acho que esse aqui também é outro. Ali, tem outro do lado de lá, ó. Bastante mudinha aqui. Aqui, outro aqui também, ó. Ó. Aqui também é, ó. Ó. Outro limão.
E é isso aí, galerinha. Olha lá os canteiros de longe. Olha o tamanho dessa horta, gente. Tô aqui no final da tela, ó. Aqui é o final da, desse lado da nossa chácara. Olhando daqui, ó, é muita coisa, né? Aí, ó. Aqui é outra mudinha. Aqui, bem, achei outra mudinha. Esse aqui eu vou arrancar pra tequinha. Isso aqui é outra mudinha, gente. Olha que gracinha. Muitas mudinhas aqui semeadas. E daqui a pouquinho eu volto de novo pra ver, terminando aqui o segundo canteiro, né, gente? Na verdade, gente, acho que nem vai precisar de esterco, porque essa terra já tá toda estercada já. Tá vendo? Nós já vamos, nós devemos já trazer as mudinhas amanhã, né, bem? Começar a plantar amanhã, né? Amanhã nós já começa a plantar, que aí vocês vão ver. Hoje o vídeo vai ser mostrando, fazendo os canteiros. E o próximo vídeo nós plantando. Parada, galerinha, para o almoço. Olha aqui. Fiz isso. Olha o que eu fiz, galerinha. Feijão gordo. Couve. Ó. Falo com vocês que pobre vive bem. Ó, feijão gordo com bacon, calabresa e toucinho de barriga. Olha que delícia esse feijãozinho. A couve, olha que delícia. E o arrozinho feito na hora, gente, ó. Nosso almoço vai ser só isso. E angu, né? É claro. Vou fazer meu pratinho e vou mostrar a vocês. Daqui a pouco eu volto pra baixo de novo. Pra mexer nos canteiros. Aí, meus amores, meu pratinho tá pronto, ó. Olha que coisa mais gostosa do mundo, gente. Falo com vocês que o pobre vive melhor? Lógico. Vamos reclamar de quê? Só agradecer, né? Meu suco hoje é água, ó. Água da cisterna, limpinha e fresquinha. Bora comer com a Ana Souza? Então, bora lá. Muito bom. Esse aqui vai pra vocês, ó. Ó. Pera aí. Essa garfada aqui vai pra vocês, ó. Pra quem curte couve, feijão gordo e angu. Bora lá? Pra vocês. Galerinha, a perua tirou os filhotinhos, mas só que como ela ia chocar só um ovo, vocês acreditam? Aí meu esposo colocou ovos de galinha nela. Aí ela gerou só um piruzinho e o resto de pintinho. Olha lá pra vocês verem. Que coisa linda, gente. Tem um do pescocinho pelado ali, um pretinho. Olha que coisa mais fofa. Não sei se vocês estão vendo. Olha lá. Olha lá do pescocinho pelado, lá no cantinho. Olha, gente, pra mim a coisa mais linda é pintinho do pescocinho pelado. Vocês conhecem essa racinha de galinha, né, gente? Olha lá que bonitinho. Aí ela tirou, vou contar aqui e vou falar com vocês. Ela tirou, galerinha, 9 pintinhos. Aliás, 8 pintinhos e um piruzinho. Agora, o piruzinho eu não sei qual que é. Vou ver se eu consigo achar o piruzinho aqui. Pera aí. Ai, gente. Eu acho que é esse rajadinho aqui, ó. Olha lá. Olha lá. Ela tá brava comigo. Olha lá. Esse aqui, gente, ó. Aqui, ó. Olha, gente. Escorre de lá. Ah, esse de trás ali, o marronzinho. Aquele marronzinho ali. O único marronzinho é o piruzinho. Aí eu queria mostrar a vocês que a nossa Dalila tirou 8 pintinhos e só um piruzinho. Que ela botou só um ovo só. Não sei por quê. Mas tá bom, né, gente? Mais uma ninhada boa aí pra gente. Aqui tá o esposo dela, o Sansão, ó. Tá com o zóio até roxo, ó. Sansão, você tá nervoso? Tá olhando seus filhos? Seus filhos, na verdade, não é, né? Ali só tem um filhote seu. Aí correndo de mim. Então, meus amores, eu vou finalizar o vídeo. Então, né? O vídeo hoje foi
mostrando os canteiros, né? A gente fazendo os canteiros aqui da nossa hortinha, né? Ali, ó. Eu vou lá de pertinho mostrar vocês o tamanho que ficou e quantos que fizeram, que meu esposo fez. Bora lá? Aí, galerinha, ó. Então a gente fez só esses canteiros. Para nós é o suficiente. Eles são bem grandes, ó. Um maior, esse é um pouquinho menor e aquele pequenininho lá de trás. Aquele lá vou estar colocando salsa e cebolinha. Esse canteiro aqui vai ser só para salsa e cebolinha. Os outros restantes eu vou colocar couve, alface, almeirão, mostarda. Vou estar colocando aqui uns dois, três pezinhos de tomate, um pimentão. Vocês vão ver aí o que que eu vou estar plantando aqui. E o próximo vídeo vai ser a gente plantando as sementinhas e as mudinhas, tá bom? No mais, o vídeo hoje foi esse mesmo, né? Preparando os canteiros da nossa horta. Quem gostou do vídeo aí, deixa o like. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. E breve estarei postando novos vídeos para vocês. Falei para vocês que eu ia ter muitos vídeos agora da nossa chácara, né? E vai ter muita coisa para estar fazendo aqui. Então, meus vídeos agora vai ser mais vídeos da roça, certo? Acho que nem vou mexer com muita faxina. Vou mexer, mas não vai ser muita, não. No mais, galerinha, beijinho para todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchauzinho, galerinha. Fui.